goodbye. They all see that it's a lie, 'cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break a thousand times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. Mais um vídeo no canal para você mulher, como é que vocês estão? Espero que vocês estejam muito bem. E no vídeo de hoje vocês vão acompanhar um pouco da minha rotina dessa manhã do domingo, que eu tenho certeza que vai ser maravilhosa. E vou aproveitar também mostrar para vocês um modo de fazer, de cozinhar arroz muito econômico mesmo. Vocês vão poder fazer, cozinhar um arroz afogado bem gostoso, sem precisar nem de panela de pressão. Tem muita gente que não gosta de panela de pressão, não usa, e vai demorar pouquíssimo tempo gastando o gás de cozinha. Então é uma dica valiosíssima que eu vou deixar para vocês no vídeo de hoje, tá certo? Então vamos ao vídeo, espero que vocês gostem e acompanhem até o final para vocês verem que vale a pena fazer esse arroz econômico. Já dobrei a roupa todinha, porque quanto mais a gente deixa a roupinha aí trouxada, né, mais vai amassar. Então já tá tudo dobradinho aqui e agora eu vou começar o almoço. Vou começar aqui o tempero do arroz. Aí eu vou passar a faca aqui na cenoura, porque eu vou colocar a cenoura e a cebola no mix, pra ficar bem picadinho. Eu gosto de dar uns picotes assim na cenoura, porque facilita na hora de colocar aqui no mix, porque senão vai ficar prendendo, emperrando. Aí eu faço uns picotes, que vai auxiliar bastante. E quando sobra esse temperinho, aí eu congelo e fica para outras vezes, quando eu for preparar o arroz. Pronto, aqui tá bom, aí eu vou colocar agora no mix. Eu gosto de bater aos pouquinhos. Ó, tá vendo que a cenoura ainda emperra. Porque a cenoura, ela é bastante dura, né? Eu venho assim, continuo. Aí eu vou acrescentando mais um pouco até terminar. Olha aqui, meninas, bem picadinho do jeito que eu gosto.
Aqui vai ser muito, tá vendo? Para eu fazer o arroz para somente 2 copos, né? 2 xícaras ou melhor. Aí eu congelo e fica aqui prontinho toda vez que eu quiser. Agora eu vou amassar o alho. Vou colocar 2 dentinhos de alho amassadinhos aqui no colão. Com um pouquinho de sal. O sal, ele facilita na hora de amassar aqui no pilão. Só um pouquinho mesmo. Olha só que coisa linda. Tudo amassadinho. Eu gosto também de espremer o alho no espremedor. Mas eu não sei, eu acho que pra mim assim fica um gosto diferente. Parece que extrai mais o sabor do alho. Já vou colocar também o picadinho, né, da cebola com a cenourinha. Um pouco de azeite. Que aqui você pode colocar azeite ou óleo de soja. E manteiga ou margarina. Um pouquinho assim tá bom. Meninas, eu ia fazer somente 2 xícaras de arroz. Mas eu vou colocar 3 xícaras de arroz para cozinhar. E aqui nessa chaleira eu tô colocando 6 xícaras de água para ferver. Porque para cada xícara de arroz são 2 de água, por isso que eu coloquei 6 xícaras de água, porque eu vou colocar 3 xícaras de arroz. Vou começar a refogar aqui e a água já acabou de ferver, já desliguei o fogo para colocar o arroz para dar aquela fritada antes de colocar a água. Já está bem refogadinho aqui, esse temperinho. Vou colocar agora o arroz. Aqui tem 3 xícaras de arroz. Vou misturar bem. Deixar bem fritinho, porque é esse processo de fritar é que deixa o arroz solto. Gente, agora eu vou deixar ferver e esperar 3 minutos essa água fervendo. Vou colocar só um pouco de sal, porque no alho, quando eu amassei, coloquei um pouco de sal, né? Gente, 3 minutinhos fervendo. Vou desligar o fogo agora. E vou colocar um paninho de prato limpo, dobradinho assim ao meio, ó. Vou colocar aqui cobrindo, vou tampar e contar 20 minutos ele assim. Passaram-se já os 20 minutos, agora eu vou destampar para vocês verem. Eita, até veda a veda, gente. Pronto. Agora vocês vão ver que realmente, olha, a água secou. E o arroz ficou soltíssimo. Estão vendo que realmente funciona, que realmente dá certo. Não tem um pingo de água nesse arroz. E vejam como ele está lindo. Então, gente, compartilha aí com o pessoal que vocês sabem que vai economizar gás com essa dica do arroz cobertinho com a toalhinha.
isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado de mais essa dica do canal Pra Você Mulher. Espero que vocês compartilhem com as pessoas que vocês acham que vai ser útil ver o vídeo, saber da dica. E não esquece do like, não esquece de compartilhar, não esquece de ver se é inscrito no canal Pra Você Mulher. E uma ótima semana, que Deus abençoe a cada um de nós.